Alô, meus amigos, bom dia, bom dia, meus amigos aqui do YouTube, estamos aqui ao vivo no Baixada Esporte. Daqui a pouquinho vai começar o programa e hoje, mais uma vez, naquele roteiro de entrevistas com os, com os candidatos à presidência do Santos, hoje nós vamos ter aqui a presença do Daniel Cury, que é um dos candidatos que estará concorrendo às eleições no próximo dia 12 de dezembro no Santos Futebol Clube. Vamos debater muito, falar muito a respeito dos programas, dos projetos que eles têm para o Santos, principalmente aquilo que diz respeito às finanças, crescimento do clube, problema do CT, o problema da Arena Santos, enfim, o esporte amador, a base, vamos falar muito a respeito disso. E você pode participar do programa, você pode acompanhar o programa através. Do site www.santaportal.com.br Porque muito em breve nós estaremos aqui ao vivo Também pelo Facebook E um detalhe importante Até para a gente agilizar mais as nossas transmissões Faça a sua inscrição aqui no nosso canal, né? Vai lá, faz a inscrição, pega o sininho ali, liga o sininho e você estará recebendo todas as nossas informações e também estará ajudando o Baixado Esporte aí a divulgar os nossos programas para o Brasil e para o mundo inteiro. Através do YouTube, você vai acompanhar a partir da próxima semana ao vivo o programa Baixado Esporte, tá bom? Então, conto com você daqui a pouquinho aqui na Santa Cecília TV. O programa começa às 12 horas hoje, entrevistado Daniel Cury. Mais um candidato à presidência do Santos Futebol Clube. Vem com a gente. Bom dia.